deixe somente as suas pegadas na areia. Não se esqueça, ajude a retirar o micro lixo da nossa querida praia. Vamos preservar a nossa praia para as próximas gerações. E se você acabar encontrando um animal marinho debilitado, morto e até mesmo descansando, entre em contato com o projeto de monitoramento de praias através do telefone 0800-642-3341. Eu sou o Javi Raimoade aqui nas transmissões do Brava Connection nessa quinta-feira. E olha, vamos respeitar a sinalização do Corpo de Bombeiro Militar de Santa Catarina. Agora há pouco, esses turistas acabaram adentrando aqui na Bandeira Vermelha, que é o local com área aí de perigo sinalizada. Então a área de refúgio aqui não é aconselhável tomar banho. E o nosso querido guarda-vida chegou até ali para passar as instruções, lembrando da área de risco. Então vamos sempre respeitar a sinalização. Prevenir é salvar vidas. Não entre na bandeira vermelha. Está aparecendo também a água viva. Ela está sinalizada com a bandeira lilás no posto de guarda-vidas. No caso de emergência, procure o posto de atendimento aberto ou ligue 193. Tenham todos uma ótima tarde. A qualquer momento eu retorno aí nas transmissões do nosso querido Brava Connection, seu canal de surf e culturiate, ou melhor, sua revista digital aqui da Praia Brava. Tenham todos uma ótima quinta-feira!